Galera, a gente tá aqui na Ceasa e muitos inscritos perguntaram como é que funciona essa máquina de feijão. Olha, debulhar feijão, o rapaz colocou o feijão, vai colocar a tampinha aqui, ó, e ela vai ficar circular, né, irmão? Circular. E fica girando. Girando, né? E onde é que vende, irmão? Nós trabalhamos na Ceasa. Aqui, a Casa de Feijão Verde e V.O. do Povão está aqui de 3 horas da manhã a meu dia. Ivo? IVO do Povão. IVO do Povão. É. Galera, aqui é o seguinte, ó. Aqui na Ceasa, e você quando vindo aqui, ó, tem a Lidema das Verduras, tem a César Frutti Frutti, ó. Essa é a rua aqui, ó. Casa do Feijão. IVO do Povão. Casa do Feijão Verde, IVO do Povão. Do Povão. Caba macho. E quem quiser comprar essa máquina, como é que faz? É só ligar pro telefone 986-5548. Tá ouvindo, Tiringa? Tá ouvindo, Charles? Charles e Tiringa, você aí de Serra Talhada que quer comprar uma máquina de feijão dessa? Pois é, o telefone o rapaz já deu já. É só ligar. Olha aí, Tiringa. Tiringa, tu é cu de gambá. Tiringa é o quê? Porra. Tá vendo, Tiringa? Não sou eu, não. Não é só Paulinho Gogó que tá dizendo, não. Vai cantar a música. Tiringa é cu de gambá. Tiringa é cu de gambá. Lascou-se, Tiringa. Pessoal, IVO do Povão. IVO do Povão. Essa é a máquina de debulhar o feijão, galera. Fecha aqui, olha aí, ó. Agora eu pergunto a você, você tem uma máquina dessa? Olha aí, ó. Se o senhor fosse pagar pra debulhar 50 sacos de feijão, quanto o senhor pagaria? Pagaria R$500. R$500 pra debulhar esse feijão verde que eu falei. E a máquina debulha em 2 horas. Exatamente, é isso mesmo. Oh, meu Deus do céu. Isso é uma máquina de fazer dinheiro, homem. Exatamente. Vou colocar na internet. Ela a máquina de fazer dinheiro. Meu patrão, como é que tá o senhor? Conheço o senhor já faz... Mais de 30 anos. Mais de 30 anos. É. Paulo da Ceasa. Diga o nome do senhor. Paulo da Ceasa. Paulo? Da Ceasa. Paulo da Ceasa. É. Como o senhor me conheceu? Eu conheci aqui o senhor vendendo CD. Qual a música? É... É o nome que eu esqueci. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Pessoal, mais um fã... Senhor. Mais um fã meu aqui que conhece meu CD. Ele não conhece não, ele é rico. Há mais de 30 anos. Mais de 30 anos. O senhor vendendo CD aqui. Eu divulgando meu CD na Ceasa. Ceasa e João Pessoa. Nosso companheiro Normando. E vou até a Ceasa de Juazeiro da Bahia. Eu desejo para sua mãezinha um abraço, muita saúde, viu? Para sua mãezinha, um abraço. Ô, e Paulo, muita saúde. Obrigado, Paulo. Que Deus lhe abençoe e lhe guarde. Deus abençoe, tá. Paulo. Valeu, Paulo. Obrigado, meu irmão. Pessoal, aqui é assim, ó. Eu fico com a emoção, ó. Vontade de chorar. 30 anos que eu vendo meu CD. Uma calça que eu tenho, uma sandália que eu tenho, o que eu visto. Uma casinha, foi tudo com o dinheiro da minha voz. E a gente agradece ao Senhor Deus. Divulgando trabalho. E hoje estou com um canal no YouTube. Ó, faz tudo na casa, com cá. Eu vou deixar contigo sem cartãozinho meu. Pra você mandar o povo aí, ó, se inscrever no meu canal. É? É. Galera, coisa linda, né, pessoal? Olha esse feijão, pessoal. Olha esse feijão, pessoal. Rapaz, tem um bocado de feijãozinho. Tu botou o feijão de primeira, não foi? Fala um pouquinho. Deixa eu dar uma olhada aqui.
Rapaz, me diga uma coisa. Existe coisa melhor do que trabalhar? E você honestamente ganhar o dinheiro do seu suor? Coisa boa demais. Dormir de noite no seu travesseiro. Cabeça fria. Cabeça fria. Perdida. Não é, irmão? Não é isso? Isso aí vai dentro do Facebook, né? Não. É. O nosso canal do YouTube é Faz Tudo na Casa. Faz Tudo na Casa? É, Faz Tudo na Casa com K. Faz Tudo na Casa com K? K. Faz Tudo na Casa com K. Bota separado, F-A-Z, dá o espaço, tudo, dá o espaço, N-A, casa com K. Se você tiver o WhatsApp, tem WhatsApp? Tem. Eu te mando pro teu WhatsApp. Anota meu telefone aí, eu anoto o seu aqui. Vou anotar aqui. Ivo da máquina de feijão. Sim. Rapaz, que coisa linda, tô vendo agora, ó. Tudo posso. Naquele. Rapaz. Daquele que me fortalece. Tudo posso daquele que me fortalece. Vai, Paulo. Eita, Paulo. Capítulo 4. 4, versículo 13. Posso todas as coisas daquele que me fortalece. Obrigado, Paulo. Paulo é macho. Rapaz, Paulo trabalha aqui há 30 anos na Ceasa, né? Paulo é. E aí? Qual é o trabalho dele? Chama-se carreteiro, é? Paulo se chama aqui portador de carta. É Paulo, trabalho de Paulo. Como assim? Não tem a cara no povo aí, cara. Ah! É teto de coco ralado. Portador de carga. Feijão verde, é batata doce, é banana, não tem isso não. Dá pra ver. Tava conversando, né? Esse feijão é minha irmã. Tem um espetinho. E é onde? Não dá, é? Lá no... É, o que foi? Oi? Lá no... O espetinho no coisa. Tu tem saco de um quilo, tem? Tem. Pode ir, parou aí, vamos. Aqui é de um quilo, hein? É o quilo. Saquinho de um quilo. É 10 pacotes? É, 10 pacotes. Você tá rindo mais. Esse feijão não é de vazante, não é? Esse feijão chegou ontem, foi? Tá, me diga uma coisa, é melhor eu comprar aqui qual dia? Na sexta você? Todo santo dia eu estou aqui na Ceasa. Não. Mas o melhor dia para comprar você que tem. Que chegou o feijão, para pegar verdinho, verdinho. Terça-feira, da terça ao sábado. Mas o melhor dia de comprar, danado. Todo santo dia. Estou aqui em Vião do Povão. Não tem pendrive não, gravado? Oi? Pendrive gravado? A gente tem um pendrive agora. Com 400 músicas, apenas R$55, vamos fazer 50. E o CD, são dois CDs por R$10. Obrigado, viu? Valeu. Dois CDs por R$10. CD, seu CD, eu vou colocar o que. E eu mandando pro WhatsApp, são três CDs por R$10 no WhatsApp. No WhatsApp é bom, porque o senhor recebe e grava no seu computador, grava no seu. No seu pendrive, onde o senhor quiser. Três CD por R$10, eu enviando pro WhatsApp. Ele conhece meu CD. Aquele que diz, abençoa, Senhor, as famílias, amém. Aquele o amor é o bem maior. Se tiver dois, eu tenho no carro ali, quer? Vamos buscar. Dois por R$10 o CD. Quer ajudar a gente? Deus,
Santo de Jesus. Eu faço o seguinte, no WhatsApp, eu vou lhe vender os dois CD por 10 reais e vou te dar de presente no WhatsApp, os três CD do WhatsApp. Tá entendendo? Você dá um presente do CD pra alguém. Eu tô mandando de brinde pro seu WhatsApp. Você ajudar a gente. Entendeu, Miguel? Ele vai dar os dois CD e vai levar três no WhatsApp. É, três no WhatsApp. Eu mando três pro WhatsApp. Eu mando já. Chegar em casa, vai envio já. E é? E chega a qualidade digital no WhatsApp. Você coloca no seu computador, no notebookzinho. Mas eu posso passar por prender, né? Pode sim. Que o senhor pode qualquer essa nossa de casa de... Tem computador em casa? Seus filhos têm computador? Meu filho tem em casa não, saiu. Ou algum sobrinho, algum parente, ou algum vizinho. Onde é que tem uma lan house por aqui pertinho? O senhor mora onde? Pois é, homem. Você botou o cabozinho, passa pro senhor no pendrive na hora. É, homem. Passa no pendrive na hora. Entendeu? Vai lá, quer que eu pegue lá? Quem merecia ele, coroa? Mora no terreno, mora aqui, que casado mora, coroa. Santo Deus. Eu pego ele aqui. Aí eu vejo você, rapidão. Santo Deus. Viva, Jesus. Viva. Aqui, viu, aqui, ó. Esse de um quilo aqui, de um quilo. Desce que boa, pai. Eu passo a tarde assistindo. Eu não deixo aí pro braço. Pessoal. Primeiro 10 reais que eu estou recebendo depois da pandemia. Senhor, muito obrigado. Deus abençoe. 6 meses parado e Deus sabe disso. Primeiro CD que eu estou vendendo. Diga assim, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. É bênção mesmo. Pessoal, e aqui é assim, pessoal, olha. Aqui é assim, ó. Aqui é a Ceasa de João Pessoa aqui. Você chega aqui. Quanto é o cará? Aí tem gente que diz, eu não gosto desse cabelo arrepiado, não. Poxa, manda seu marido pegar uma faquinha e cortar, madame. Seu esposo não faz nada, né, patrão? O homem que não faz nada, dizia meu avô que, ó, tem que trabalhar, dar banho no cachorro, lavar a casa, lavar o carro pra mulher passear com os amigos. É, irmão? Galera, como é que eu passo por aqui agora? E aqui? Aqui passa direto, meu irmão, passa. Vou filmar o rapaz aqui. Galera, aqui hoje na Ceasa, fazendo umas comprinhas. Eu tô mostrando meu CD a algumas pessoas que querem. Doutora, já vendi 10 CDs. Me ajude hoje a comprar um CDzinho nosso hoje. 2 CDzinhos por 10 reais, aquele, o novo lançamento. Só músicas religiosas. Falou. E aí, irmão? É luta, né? Então, pessoal, comprei ali 10 quilos de feijão. Lá em Mangabeira, 10 reais. Eu comprei o feijão, galera, a 7 reais o quilo. Pra meu sobrinho fazer feijão, fazer baião de dois. Galera, pegou feijão já? Vai, certo. Galera, olha só, aqui fica o nosso abraço, a Ivo do Feijão. Ei, espera aí. Olha, galera, feijãozinho aqui, ó. Qual é o mistério de você passar o feijão aqui? Alguma palhinha que ficar, alguma bagezinha, volta pra máquina, né? É. Já vai limpando, ó, aqui, ó. Viva o reto, meu filho. Ajuda a catar aí, mãe. Ajuda aí, mãe. Tira essa sacola aqui, por favor. Aqui é a sacola das sacolas. Ó. Algum podre só vai tirando. Vamos ajudar aqui, Ivo do Feijão. Tu tem terreno no conto, seu Ivo? Tenho. Tu não planta também, não? Planta
trabalhar aqui não tem tempo, não. Não tem nada. Eu cheguei só falando. Eu tô manda embora, meu. Tu quer deixar essa máquina ser trabalhador do Carajás? É? Tu quer deixar essa máquina aqui e quer ser empregado do Carajás? De maneira nenhuma. Tá vendo aí, ó? De maneira nenhuma. Quer ficar na bênção que ele deu aqui. É verdade. O que Deus deu, ninguém fecha, fecha não. A porta que Deus abriu, ninguém fecha. Ninguém fecha. Ô, caba. Caba. Ai, vai. É. E a porta que Deus abriu... Eu passei 5 anos no centro da banca, 5 anos. Bora, mano. Tá esperando, né? Eu paguei os 10 quilos de feijão, tem que levar. Tem sim, tem sempre, vai fazer 4 quilos aí. Esse tá aqui, compadre. Vou tá agora, vou tá agora. Ele já tá... Calma. Se tiver algum podrinho, você vai tirando. Oi? Quanto é o quê? R$8. Tá 10 faz 1 real. 10 faz. Chega. Aqui, compadre, esse tá aqui. Tá catando aí, senhora. Bora, pai. Tá catando aí, mano. Fala só mais três. Quem tá mandando aqui, ó? Deus me livre. Bora, meu filho. Fala só mais dois agora. Apesar de ele disse que levasse os 10, foi, não? Podia comprar. Você bota no freezer, né, irmão? Ah, isso foi um brilho todinho. Botando no freezer, mãe, vale pra 3 meses. Certo. Não é não, mãe, se congelar, mãe, não é não, irmão? É só fazer pele. Isso aí vai pro Facebook, mãe? Pro canal, do YouTube e Facebook meu. E é? Eu mando pra você. Seu WhatsApp tá aqui, eu mando tudo direito. Como é que é? Faz gravar o quê? Faz tudo na casa. Faz tudo na casa com K. Teu nome? Faz tudo na casa com K. É. Diga o preço da máquina hoje para o Brasil, não está me perguntando mais. Pode dizer para o Brasil, o preço dessa máquina de estilão, ela custou para mim R$20 mil. Para IVO do povão. Você já aumentou um pouquinho. Bom. Que era 19.900. Já aumentou R$100. É, pessoal, R$20 mil aí, ó. Certo? E quem não pode comprar, está o Banco do Nordeste para financiar, o Banco do Brasil. É, e bem assim. Você paga em 36 parcelas de R$800 no Banco do Brasil ou Banco do Nordeste, ajuda, pronto. Né, irmão? Bem assim. Ainda fiz o comercial do Banco do Brasil e do Banco do Nordeste. Dois só. E uma vez outra? Outra três. Mais um. É dois, é. É. Só dois. Vamos encher. Aqui tem aqui é cinco. É ligeiro. Mas se pode montar pra nós aqui, pode chegar, vai encher a gente. Vou ter só mais um. Fecha um aí, meu filho. Ah, achando. Dois e dois, quatro e um cinco, tá certo. É. Irmão, o senhor vende quantos por dia? Quantos quilos? Oxê. É muito. Tem que vender uma tonelada. Já foi de boa, já 30 sacos, só 30 sacos. Oh, Deus maravilha. 30 sacos que eu vendo. Ai, Deus, se tu derramou com esse cabrão, querido. Me diga uma coisa, se tiver condição dela girar 500 litros por dia, ela tira... Tem. Não acredito não, irmão. Da hora. Meu amigo, ela debulha 500 quilos por dia. Debulha? Tranquilo. Isso é uma máquina boa. Não, invenção sua. Foi não. Caba desse é trabalhador. Lá de Ceará. Qual a cidade? Ceará. Tu comprou e veio pela transportadora? Foi. Tu foi lá não? Tudo telefone foi feito. Tudo telefone. É. Vou colocar o telefone teu, vice. Tá certo. Alguém quiser comprar, liga pra tu. Pode colocar aí. E você. 86-54-55-82 IVO do Povão. Tá vendo aí, galera? IVO do Povão, Paraíba. Paraíba, é. Bota o 9 atrás e o 083 aí, pronto. É isso aí. Isso, até só uma agora. Aqui tem três, ó. Caba, mato, para. 3,
Cine. Deu nó, mãe. Vai dar um nó, não. É assim, não. Deixa eu dar um nó. É, dá um... Assim, ó. Assim. Repete, IVO do feijão. IVO do feijão verde, aqui na Ipata. Quem quiser encontrar IVO, só vir aqui na Ipata de João Pessoa. Cabra macho. Cabra macho. É a potência do feijão. Abraço, Deus abençoe. Aí, feijão, pessoal.